Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero demais que sim. Sérgio Lopes do canal MS Dicas Automotiva com mais uma dica. Fiat Doblô, todas as vezes que pisa no freio, apresenta um barulho nas rodas, um ruído nas rodas de ferro com ferro. Que pode ser isso e como solucionar o problema. Lembrando aí que essa dica vai servir para toda a linha Fiat sem exceção, tá pessoal? Fiat Doblô, Fiat Palio, Siena, Uno, Strada, Fiorino, Punto, enfim, toda a família Fiat. E também tudo que eu falar aqui você pode aplicar com certeza para todos os outros veículos de todas as marcas e modelos e com qualquer motorização, tá certo? Esse carro que nós estamos com ele é uma Fiat Doblô, como vocês podem ver. O ano dela é 2006, motor 1.8, 8 válvulas, tá certo? Flex, já é a Flex. E ela tá com esse problema, tá certo? Ela tá com esse problema. Todas as vezes que pisa no freio, escuta-se um ruído muito alto, um barulho muito alto, muito incômodo de ferro com ferro nas rodas traseiras, tá certo? Só que na ocasião, agora, eu vou estar falando um pouco aí sobre essa situação que ocorre tanto nas rodas traseiras quanto na roda dianteira, tá bom? Nas duas situações, se você está ouvindo, se o seu carro está acontecendo ou na roda traseira ou dianteira, tudo que eu falar aqui vai servir, tá certo? Então vamos logo aqui para a gente falar um pouco do barulho nas rodas dianteiras. Gente, se você está ouvindo esse barulho na roda dianteira todas as vezes que você pisa no freio, só existe uma coisa que faz barulho, ruído de ferro com ferro, tá certo? Não é outra coisa a não ser desgaste excessivo das pastilhas de freio, tá? Tá aqui as pastilhas de freio. Ela tem duas pastilhas de um lado, do lado de esquerdo, e duas pastilhas do lado direito. Sendo que é uma pastilha externa, essa de fora, e uma pastilha interna, tá? Que é daqui da parte de dentro, tá certo? Então o que é que acontece? Quando essa pastilha dá um desgaste, ela tem uma sapata, essa pastilha tem uma sapata de metal, tá? Isso aqui é uma sapata, uma parte de ferro. E na parte de dentro aqui ela tem fibra. Ó, percebam aqui, ó. Dá pra ver, tem uma divisãozinha aqui, ó, onde eu tô aqui com a ponta dessa chavinha aqui, ó. É onde começa a fibra dela e ela vai até encostar aqui no disco, tá certo? Pegando daqui até aqui. Então, perceba que é uma parte de ferro, que é a sapata, e a parte de fibra, que é onde faz a questão da frenagem, né? Então, quando essa fibra acaba, pessoal, essa fibra aqui, ó, aí fica esse metal, esse ferro da sapata aqui, da pastilha de freio, encostando aqui, ó, no ferro, no aço aqui do disco de freio. E faz um ruído horroroso, um barulho muito assustador. E o carro também perde eficácia no freio, na frenagem. Você percebe que o carro está freando menos, você pisa no freio e ele demora, ele percorre uma distância maior para frear do que normalmente percorreria se tivesse com a pastilha normal, tá certo? E o interessante é que quando desgasta aqui essa fibra da pastilha de freio, se você continuar andando com o carro, né, passar muito tempo aí andando sem levar na oficina para fazer o reparo, fazer a substituição dos componentes estragados, né, danificados, ele vai estragar o disco de freio também, vai detonar o disco de freio. Se o disco de freio do seu carro ainda estivesse bom, se ainda desse para rodar, se ainda tivesse ainda alguma quilometragem para você rodar para frente sem precisar substituir, se você não trocar a pastilha de freio, aí você vai ter que trocar disco também, vai estragar o disco também, tá certo? Normalmente, quando se troca a pastilha, depois aí dos mais ou menos, tá pessoal? Eu vou falar uma quilometragem aqui, chutando aqui pela minha experiência, tá? E, geralmente um jogo de disco desse aqui se troca na segunda troca de pastilha por volta aí dos 100 mil quilômetros, tá? Entre 80 e 100 mil quilômetros é uma boa quilometragem para se substituir um par de disco de freio. Lógico, dependendo do uso, dependendo da situação, tá? Se você usa muito o carro dentro da cidade, né, ele vai desgastar, lógico, o disco de freio mais do que se você roda mais em BR, né, usa menos freio. Se for carro câmbio automático, vai desgastar mais pastilha de freio, desgastar mais disco de freio. Então tem todo aí alguns requisitos, algumas circunstâncias que fazem o disco gastar mais ou gastar menos, tá? Mas eu tô colocando aí por alto, chutando entre 80 e 100 mil, né? Um par de disco desse rodar. Mas se, por exemplo, a pastilha de freio desgastar, a primeira pastilha de freio, vamos supor que seja a original, comprou um carro zero, pastilha de freio rodou aí 50 mil aí, e deu no ferro, você ficou rodando, passou 15 dias rodando só no ferro, freando só no ferro. Danificou todo o disco, lascou todo o disco. Então o que é que vai acontecer? Na primeira troca você já vai ter que trocar disco de freio. Se você tivesse trocado antes, provavelmente você ia trocar pastilha e o disco não, tá certo, pessoal? Lembrando aí uma ressalva que cabe ao profissional que vai fazer a substituição da pastilha,
tá certo? Todas as vezes que for trocar a pastilha de freio, ele tem que avaliar o estado do disco. Existem equipamentos para se olhar, para se verificar empeno, porque o problema do disco é desgaste excessivo, ele fica muito fininho, e também empeno, ondulações que ocorrem aqui nessa parte do disco aqui, na face do disco onde a fibra, né, da pastilha de freio trabalha, né, fazendo a pressão de frenagem aqui, tá certo? Então cabe ao profissional avaliar isso aí todas as vezes que for trocar a pastilha de freio. E mais, na verdade, se avalia pastilha de freio, disco de freio, geralmente a cada 10.000 quilômetros. Toda troca de óleo que você for fazer, peça para o seu mecânico inspecionar o sistema de freio do seu carro. É uma inspeção visual, tá? Ele vai verificar o desgaste de pastilha de freio, desgaste de disco, ver empenho com relação a empeno. Gente, para quem não tem um equipamento de verificar empenos, até com a mão, você passando o dedo aqui, como eu estou passando, ó, pegando assim, ó, fazendo isso aqui, esse movimento aqui, ó, com essa parte aqui dos dedos, a parte interna dos dedos aqui, fazendo isso aqui, ó, você consegue perceber, pessoal, ondulações, desgastes, empenos no disco, tá certo? Então, tendo essas ondulações, se o disco não tiver muito desgastado, dá até para dar um passe, né, no torno, leva para um torneiro e ele dá um passe, deixando o disco em perfeitas condições de uso outra vez, tirando todo o empeno, as pequenas ondulações que vai ter. Agora, se tiver muito desgastado, as ondulações estiver muito grande, muito alto, né, o empeno for muito acentuado, tá? Então, assim, se for passar no torno, vai ter que tirar muito material para aprumar o disco. E aí o disco ficaria muito fininho. Nessa situação, não compensa, tá, pessoal? Se tiver o disco muito ondulado, muito empenado, e já com certo desgaste, apresentando uma certa rebarba, uma certa borda aqui, ó, então não vale a pena. Tem que trocar o disco também, pastilha de disco, tá certo, pessoal? Geralmente é como eu havia falado do reforço. Geralmente entre 80 e 100 mil isso já pode acontecer. Essa situação de ter que trocar o disco, tá certo? Por uso normal, por um desgaste normal aí. Beleza? Agora percebam aqui, ó, gente. Essa pastilha aqui de fora não tá nem tão desgastada assim, tá quase meia vida. Já a pastilha interna aqui, ó, é onde ela recebe a pressão aqui da pinça de freio, do pistão, do êmbolo que faz a pressão de freio. Perceba que tá bem mais fininha do que a externa. A interna tá bem mais fininha. Então, nesse caso aqui, essa pastilha de freio já tem que ser substituída, tá certo? Esse carro aqui a gente vai fazer isso, vai substituir o jogo de pastilha de freio, porque ela já tá muito menos que minha vida. O jogo de pastilha de freio, do jeito que ela tá, eu acho que ela ainda rodaria uns 10 mil, né? Uns 3 meses aproximadamente, aí, dependendo da quantidade, né, da intensidade do serviço, se usa muito da cidade, muito trânsito, freia muito ou não. Então, mais ou menos uns 3 meses aqui, ou 10.000 quilômetros, ela já chegaria no ferro, na sapata aqui do ferro. Então, por esse motivo, a gente vai substituir a pastilha. E como esse disco aqui, ele não tem tanta borda, tanta rebarba aqui, e ele tem apenas um pouquinho, eu tô percebendo apenas uma leve ondulação no disco, tá? Então, esse disco aqui a gente vai dar um passe nele, pedir para o torneio dar um passe nele e colocar o jogo de pastilha de freio nova, tá certo? O defeito desse carro aqui não é na parte da frente, a parte da frente tá ok, não tá fazendo barulho quando pisa no freio. O problema é na parte traseira, que a gente vai estar agora indo lá para mostrar para vocês e falar um pouquinho sobre essa questão da parte traseira, tá certo? Então vamos aqui, ó, a roda traseira do lado esquerdo, do lado do motorista. Ele, perceba que aqui a lona de freio, pessoal, ó, quase já não tem lona, tá bem fininha, certo? Muito fininha aqui, ó, certo? Essa daqui também, ó, tá bem fininha, certo? Mas ela não tá encostando ainda no ferro, não tá com ferro, mas aqui já teria que ser substituído esse jogo de sapatas. Apenas avaliando por esse lado aqui, o lado traseiro e o lado esquerdo, aqui já teria que substituir essa sapata. Esse carro só vende sapata completa. Existem uns carros aí mais antigos e tal, que se vendia somente a lona, que é cravada, né? Tinha uns cravinhos nela e tudo, e apenas descravava ela e trocava só a lona, só a fibra, e aproveitava a parte da sapata, a parte metálica, tá? Só que ultimamente, os últimos carros aí que tem saído, os mais modernos, eles só vendem agora a sapata completa. Essa fibra ela é colada no ferro, tá? A fibra é colada na sapata de ferro aqui. Então, quando dá um desgaste, o correto é comprar a sapata completa e trocar. Tem mecânicos, né? Tem pessoas que fazem até adaptação, compram uma lona que mais ou menos daria certo, aí fura com a furadeira
e coloca cravo e tal, gente, só que não compensa, tá, pessoal? Se você for avaliar o trabalho que dá, você vai economizar na peça, na sapata, mas vai gastar em mão de obra. O cara vai cobrar mais caro para poder fazer uma adaptação, para furar tudo, para colocar cravo, e ainda por cima vai ficar um negócio adaptado. Talvez uma sapata fora de padrão, de especificação, uma sapata que não, uma lona, né, fora de especificação, uma lona que não assentaria, não faria o assento, o ajuste correto dentro do disco, dentro do tambor de freio, né, que fica aqui fora. Já vou mostrar o tambor de freio. Então, o que eu estou querendo dizer com você é que não vale a pena, não compensa, tá? Se originalmente, né, o projeto é dessa forma, sapata com a lona já coladinha, já na espessura correta, para poder fazer o assento, o ajuste perfeito dentro do tambor, então não vale a pena estar adaptando, tá certo, pessoal? Para quem gosta de adaptar aí, não vale a pena, tá certo? Muito cuidado com esse tipo de adaptação, tá certo? Outro detalhe aqui, quando você abrir e tirar o tambor de freio para fazer a inspeção aqui visual do desgaste das sapatas, tá certo? Verifique também se o burrinho de freio, o cilindro de roda não está vazando óleo, tá? Se ele estiver vazando óleo, já tem que ser substituído, tá certo? Nem sempre ele vai estar melado de óleo aqui por fora, tá certo? Ou a inspeção correta que se faz é você fazendo isso aqui que eu fiz, ó. Levanta essa borrachinha aqui, ó, e dá uma imprensadinha aqui, ó, tanto de um lado quanto do outro. Se ele jogar óleo por aqui, se eliminar um olhinho por aqui, ele já tem que ser substituído, ele não presta, ele já está vazando e ele já está estourado, na verdade. Ele vai só aumentar o vazamento, fazendo o óleo de freio lá vazar no reservatório e embebedando aqui, sujando todas as lonas de freio de óleo, contaminando tudo aqui de óleo. Tem casos até que a lona descola daqui da sapata de tanto óleo que vaza nela, tá certo? Então muito cuidado, não deixem cilindro de roda vazando aqui dentro. Sempre olhem isso, solta a borrachinha aqui e olha, não pode ter óleo aqui dentro. Isso aqui é só um porta-poeira, um guarda-pó, tá certo? Uma proteção. Não é para ter óleo aqui dentro. O óleo não vaza aqui para dentro, de jeito nenhum, só quando tá estourado mesmo. Indo aqui para outro lado, deixa eu aqui com vocês para outro lado. Eu quero mostrar aqui para vocês o tambor de freio, tá? Então eu tava falando do tambor de freio, do ajuste da sapata de freio, da lona de freio aqui dentro, né? Então o ajuste da lona, quando você compra a sapata completa de fábrica, tá? De preferência original, ela faz o ajuste perfeito aqui. Se você adaptar, colocar uma lona cravada, ela não vai ter eficácia de frenagem, tá certo? Ela pode não fazer o ajuste correto daqui, né? Desse ângulo aqui, e não vai ter uma frenagem legal, tá certo? Agora mostrando aqui, ó, a roda traseira do lado direito, lado do passageiro. Gente, olha o que aconteceu aqui. Isso aqui é só ferro dos dois lados aqui, ó, perceba aqui, só ferro. Acabou a fibra, certo? Acabou a fibra aqui da sapata de freio, as lonas acabaram e o proprietário ficou rodando só com ferro aqui, ferro no ferro, tá certo? E todas as vezes que pisava no freio, levemente, um pouco mais forte ou forte, era um barulho terrível. Eu andei com esse carro para testar. Gente, pensa num barulho horrível que faz, né, quando pisava no freio, né, que estava fazendo. Ferro com ferro, tá certo? Aquele ruído esquisito atrás do carro, tá certo? Então, o problema é esse aqui. Tem que ser substituído as sapatas de freio completa. E eu vou mostrar o tambor também. O tambor tá muito desgastado, não vai prestar mais para reaproveitar, vai ter que realmente substituir por outro, tá ok? Outra coisa aqui, ó, lembram que do outro lado eu falei sobre cilindro de roda, burrinho de freio? Perceba aqui que eu tô percebendo aqui, ó, um pouquinho de óleo aqui, ó. Não sei se vocês estão percebendo, ó. Tá vendo? Meio molhadinho de óleo aqui. Com certeza esse cilindro tá estourado. Vamos fazer o teste para ver se... Ó, tá vendo, pessoal? Ó, quando eu aperto aqui, ó o óleo vazando. Esse cilindro de roda não presta mais, tá estourado, tá certo? Então, tem uma sacada aqui. Ó, deixa eu colocar essa chave aqui. Tá vendo, pessoal? O óleo jorrando aqui, ó. E esse lado aqui também, tá bom? Então tem que ser substituído o cilindro de roda. Uma sacada aqui para vocês. Cilindro de roda, burrinho de freio, não se deve trocar. Nunca, jamais, hipótese alguma, se deve trocar apenas um lado, tá certo, pessoal? Cilindro de roda ele só se vende de um, você consegue comprar de unidade.
Mas nunca faça isso, gente. Se um desse aqui já tá fazendo isso aqui, jogando óleo, troca o outro também, tá certo? Porque às vezes até na hora da sangria, no momento que você tá fazendo a sangria das rodas, extraindo o ar do sistema ali, ele já dá problema dentro da oficina, ele estoura dentro da oficina. Isso já aconteceu até comigo, né? E eu, durante a sangria, o processo de sangria, extraindo o ar do sistema, o cilindro de roda que estava bom, não estava vazando, começou a vazar, ficou estourado. Quando bateu um óleo novo dentro, que foi tirando ali a sujeira, fui fazendo a sangria, ele começou a vazar, tá certo? Então, essa é a sacada, nunca troque, nunca, jamais, hipótese alguma, troque só um lado. Um estourou, troca os dois, isso aqui não é caro e é o serviço correto, troca os dois cilindros de roda, tá certo? Então, nesse carro, o que é que eu vou fazer? Trocar o jogo de sapata de freio, os dois lados, né? Trocar os dois cilindros de roda e trocar todo o fluido de freio completo, lá tirar o reservatório, lavar todo o óleo da tubulação que vem lá da frente até aqui o cilindro, lá da frente até as pinças de freio, que é do freio dianteiro, cada roda do freio dianteiro vai ter que ser tirado todo esse óleo velho e colocado um óleo novo, tá certo, pessoal? Aproveita quando desmontar, verifica os rolamentos, o rolamento aqui tá perfeito, tá certo? Esse cubo aqui inclusive é um cubo de carro com freio ABS, esse carro aqui ele é 2006, ele não tem freio ABS e colocaram um cubo de carro com freio ABS. É só uma observação, uma curiosidade que eu tô falando aqui, tá certo, pessoal? Os rolamentos estão perfeitos, os dois lados eu já verifiquei, estão perfeitos, tá certo? Lembra aí também, tá, pessoal? Tá fazendo manutenção do sistema de freio? Outra sacada. Verifique mangueira de freio, se tá flexível, se não tá ressecada demais, se não tá trincada, né? Trincando aqui nas pontas dela aqui, ó, nas conexões, por aqui, se não tá vazando. Você verifica a tubulação completa da mangueira de freio que pega em cada roda. Cada roda, as 4 rodas tem 4 mangueiras de freio dessa aqui, ó, flexível. Então você verifica da mangueira de freio até chegar lá na frente no cilindro, até as tubulações de freio. Ela verifica toda a tubulação de freio, tanto a parte de borracha quanto a parte de metal. Embaixo desse carro eu vou mostrar, ele tem um regulador de pressão de óleo, tá? Conhecido também como equalizador, tá certo? Que ele é para controlar a pressão de óleo em cada roda de acordo com o peso que o carro tá certo? Então, se bota mais peso, ele deixa vir mais pressão para poder frear melhor. Se tira o peso, ele deixa vir menos pressão para a roda não frear tanto, não arrastar e o carro não dá aquele cavalo de pau, não rodar. Então é um sistema bem legal. Todo carro assim, caminhonete, e muitos carros sem ser estilo caminhonete. Eu falo estilo caminhonete porque tem esse fecho de mola, tá, pessoal? Perceba que a estrada também, que a caminhonete tem fecho de mola, enfim. Mas outros carros também, né? A grande maioria deles vai ter esse sistema. Já vou mostrar. Isso aqui, pessoal, só uma curiosidade, tá estourado aqui já, ó. O batente limitador aqui da mola, né? Traseira, mas isso aqui não vem ao caso. Mas vamos lá. Deixa eu mostrar aqui embaixo o regulador. Ó, gente, isso aqui também. Isso aqui, ó. Certo? Esse componente aqui é o regulador de pressão do fluido de freio, ou equalizador, tá certo? Então, verifica se não tá vazando óleo por ele. Verifica se isso aqui tá se movimentando, que isso aqui tem que movimentar, ó. Isso aqui tem que fazer isso aqui, ó. Esse movimento, ó. Se ele tiver travado, ele tá com problema, tá certo? Ele não pode ficar travado, ele tem que fazer isso aqui. Então verifica tudo, tá vendo? Ó, os canos de freio, eu já verifiquei, tá tudo perfeito, não tem vazamento, tá tudo ok. Porque às vezes você não inspeciona, e aí o que é que acontece? Tem um vazamentozinho, tem um cano trincado, e aí tá vazando um pouquinho de óleo, e o óleo vai ficar baixando e você não sabe, tá bom? Então deixa eu mostrar aqui pra vocês, na bancada, o tambor de freio. Ó, chega a tá liso aqui, certo? Muito fino, ele tá muito empenou demais, tá muito empenado, ele tá tipo cônico, ele tá aqui nessa parte aqui pra dentro, e a parte do fundo aqui tá meio pra fora, ele tá meio bem cônico, ele tá, e muito desgastado, tá certo? Então, aqui não vai prestar, por exemplo, pra gente dar um passe. Se der um passe para deixar esse tambor aqui aprumado, ele vai ficar muito fino, isso aqui, muito fininho, e aí a gente vai perder ali a espessura é como se a lona de freio tivesse fininha, tá certo? Então ele já vai perder a eficácia de freio, já não vai frear legal, talvez o freio de mão não fique pegando legal, certo? Esse freio, se fizer isso logo cedo, ele vai desregular ali, o pedal de freio vai ficar descendo mais do que deveria para poder a lona de freio fazer contato com o tambor, tá certo? Então assim, aqui a recomendação é trocar mesmo, substituir, porque desgastou demais, tá certo? Tá aqui o outro, que eu já havia mostrado para vocês. Esse aqui, dando um passe,
Ele não tem nem quase rebarba aqui, até daria, tá certo? Já esse aqui, mano, tá muito detonado. Perceba que dá pra ver até olho nu a espessura desse aqui e a espessura desse aqui. Dá pra você ver que ele tá bem fininho, desgastou demais, tá certo? Então realmente tem que trocar o tambor de freio. Então o serviço desse carro vai ser isso, vai ser a troca das pastilhas de freio, um passe nos discos de freio. Atrás vai ser troca dos cilindros de roda, os dois, burrinho de freio, tá certo? A troca das sapatas de freio completa e a troca dos tambores de freio e também a troca de todo o fluido de freio, né? Com sangria das rodas, extração de ar do sistema, tá certo? E verificação, né? A inspeção visual de toda a tubulação, desde as mangueiras flexíveis até a tubulação de metal que chega lá do cilindro, saindo lá do cilindro mestre até chegar nas rodas, nas 4 rodas, tá certo? Então vai ser um serviço bem completo, beleza, pessoal? Então, gente, era isso aí que eu tinha para falar para vocês, para mostrar para vocês, tá certo? Escutou aí barulho de roda, ruído nas rodas, seja dianteira, seja traseira, vai ser ou sapata de freio no ferro, igual aqui está, né? Só no ferro, tá? Se for na parte de trás, se for na parte da frente, pastilha de freio só no ferro, desgastado, tá certo? Então, pessoal, era isso aí que eu tinha para falar para vocês. Eu espero que eu tenha conseguido ajudar de alguma forma com essas dicas. Se eu conseguir te ajudar, por gentileza, aí deixa seu like. Pra gente ele é importante demais. A gente ajuda com as dicas, vocês nos ajudam com o like, tá certo? Se você é novo no canal, tá chegando agora, por gentileza, deixa seu like aí, se inscreve no canal, aliás, né? E ativa o sininho das notificações para o YouTube te avisar todas as vezes que a gente postar um vídeo novo, beleza? Então, forte abraço, fiquem com Deus, até o próximo vídeo do canal MS Dicas Automotivas.